paga o direito dos trabalhadores aí. Todo dia. Inclusive 13º? Tudo, senhor. Mas eles não têm um ano que ele está trabalhando aqui, por que eu vou pagar 13º? O quê? Vocês concordam com o que ele está falando? Não, tem um ano. Não faz o pagamento certinho. Faz o pagamento, então. É 4 meses sem receber. E o resto não conta, não? Você está devendo para nós, no bar? E como é que fica se ele está devendo para nós? Ué, mas se eles estão trabalhando com vocês, ué. Faz o pagamento certinho, por favor. Dá o caderno aí, por favor. Tá. Eu vou assinar um cheque aqui para vocês de R$1.000. Você pode assinar um cheque. Tá bom para vocês R$1.000 ou não? Só mil? Quatro meses atrasado. 4 meses. 30 dias de prazo, tá bom? Não, pra vocês? Não, não. Até agora. É chegar no banco e receber. À vista. À vista. Chico. Foi eu. Pode ir, por favor, pegar o pagamento. Zé. Juca. Eu. Micael. Eu. É Micael, não é Micael não. Então você escreveu errado. Nem pra isso você serve. Tufão. Bom. Agora eu vou ter um dinheiro. Tá tudo certinho então? Graças a Deus, agora tá. Fazendeiro, o capataz e os outros aí, me acompanha até a delegacia, por favor. Vocês estão detidos. Vou passar depoimento agora. Uhul! E vocês? Uhul! É. Felicidade pra vocês, todo mundo. Obrigado. Para vocês é cela agora.